Não é de hoje que reclamamos da bateria de nosso celular. Estamos lá no WhatsApp e de repente vem aquela notificação chata, mostrando que a sua bateria já está nas últimas. Aí achamos que comprar outro celular vai resolver o problema e não demora muito, já estamos insatisfeitos novamente. E foi pensando nisso que hoje preparei este vídeo para você. Então, fique até o final do vídeo, que vou te mostrar na prática como se prevenir desta dor de cabeça. Lembrando que este vídeo está dividido em duas partes. A parte 1, esta que você está vendo agora, vou te explicar os principais motivos que isso acontece. E na parte 2, eu vou te mostrar o que fazer para a sua bateria começar a durar mais. Então, vamos para o vídeo. Antes de mais nada, não se esqueça de deixar aquele like se você gostar desse vídeo, porque isto com certeza me ajuda a produzir novos vídeos como esse. Bem, uma das coisas mais importantes para a bateria do seu celular durar é a quantidade de energia que ela consegue armazenar. E você consegue ver isto através desta sigla aqui. A mAh significa miliamperes hora. Ela é uma forma de medida usada para quantificar o quanto esta bateria consegue armazenar. Então é simples, quanto maior for o miliampere, mais energia a bateria do seu celular consegue armazenar. Mas como é que você consegue achar essa informação? Todo celular vem mostrando a quantidade de armazenamento na própria bateria. Ou seja, você vai precisar olhar abaixo da capa do celular para conseguir saber. Eu vou dar um exemplo utilizando este celular aqui, ó. É um LG já um pouco antigo, mas que tem uma certa facilidade minha para eu conseguir abrir e mostrar para vocês. Olha só. Tá vendo? Aqui é a bateria e vem mostrando o mAh, tá vendo? Que é o miliampere hora. No caso dessa bateria, deste celular, a quantidade de armazenamento era 2.460. Mas calma, eu sei que hoje, se não for todos, a grande maioria dos celulares não é possível retirar com facilidade esta capa. Então, para conseguir saber, você tem duas opções. Ou você olha no manual do seu celular, onde com certeza vai ter uma área explicando sobre a bateria, ou você aguarda até o final do vídeo, que eu vou te mostrar de uma forma rápida e fácil como encontrar essas informações. Bom, mas talvez vocês agora pensem: ah, beleza. Agora que eu já sei que mAh é a quantidade de armazenamento da minha bateria, é só eu saber quanto de mAh tem, quanto maior for, melhor a minha bateria é. Bem, não é exatamente assim. Lembra que eu disse que o miliampere era uma das coisas mais importantes? Pois é, existem ainda outros dois fatores muito importantes que comprometem o tempo de uso da carga do seu celular. São eles o processador e também a resolução do seu celular. Bom, eu não vou entrar aqui nos detalhes do processador. Brevemente eu irei fazer um vídeo só explicando sobre ele, tá bem? Mas agora eu vou explicar para vocês o que vem a ser a resolução. Muitos não sabem, mas assim como as televisões, os filmes e até mesmo este vídeo que você me assiste neste momento, eles possuem resoluções. Eu não vou explicar todos os detalhes por detrás do que vem a ser resolução, mas eu vou explicar de uma forma fácil e simples que com certeza irá ampliar a sua mente. Você já ouviu falar em HD e Full HD, ou quem sabe 4K? Imagino que com certeza você já ouviu estes termos, ou que o que talvez você não saiba é que todos estes termos são formatos de resoluções. Se você já viu um vídeo em Full HD, deve ter percebido que a qualidade dele era melhor do que na HD. Da mesma forma, se você já viu um vídeo em 4K, já deve ter percebido que o vídeo em 4K possuía uma qualidade de imagem melhor que da Full HD. Se quiser um exemplo prático, clica neste botão que aparece aí na tela e muda os formatos de resolução que aparece. Você vai perceber que quanto menor for o número acrescido com o P, a qualidade de um vídeo vai diminuindo, vai perdendo a sua qualidade.
No caso, aqui do YouTube, quanto maior for a resolução do vídeo, mais vai exigir da sua internet para conseguir carregá-lo. Mas o que isso tudo tem a ver com seu celular? Pois bem, existem várias resoluções de tela do celular. E quanto maior for a resolução, mais vai consumir da sua bateria para levar a qualidade que ela promete. Entendido? Então, como prometido, já que você ficou até o final do vídeo, vou te mostrar aqui no computador como encontrar todas as informações do seu celular ou algum que você queira no futuro comprar. Beleza? Então vamos lá! Pessoal, o site que eu irei utilizar é o Kimovil. Olha só, se escreve Kimovil no Google, que ele já dá na primeira busca o site. A parte que você pode utilizar para pesquisa fica aqui em cima, ó. Aí você já consegue pesquisar qualquer celular que você queira. Aqui dá alguns preços, né, de promoções, mas o nosso foco aqui é encontrar a especificação da bateria do celular. Então, o celular que eu vou utilizar como exemplo vai ser o Moto G7 Power. Moto G7 Power. Assim que eu clico no celular que eu quero, ele vem para esta área. Esta área aqui vem me dando todas as especificações, características do celular. Ó, ele me dá uma nota geral dos usuários, vem me falando qual é a marca, outro nome que vem a ser esse produto, quando foi lançado e dentre muitas outras coisas, ó, o tamanho do celular, a resolução dele. Nós iremos voltar nesta parte aqui. Ó, que ele é um celular HD+, HD Plus. E outras, muitas outras coisas, ó, potência, o gráfico, a RAM, quanto de armazenamento. Eu vou descer um pouco mais, ó, a câmera, que eu quero mostrar aqui para vocês a área que nos importa, que é a área de bateria. Ó, esse celular tem uma capacidade de 5.000 mAh, ok? Depois a gente volta aí. Só que eu quero mostrar aqui para vocês também um comparativo com outros celulares que tem essa mesma bateria, para assim a gente saber quando ele iria durar mais ou duraria menos, beleza? Eu tenho duas formas de conseguir encontrar o comparador. Eu posso vir aqui nesta área aqui, ó, embaixo, na parte inferior direita, e eu tenho aqui o comparador. Se eu clicar aqui em comparar, ele já vai parar de comparar. Mas tem uma outra forma também, é aqui em cima, ó, lá no início. Vocês podem clicar aqui, ó, em comparar, que iria acontecer a mesma coisa. Mas eu vou clicar aqui embaixo, e se eu estiver em qualquer área da página, era por aqui que iria abrir. Ó, cliquei, a partir do momento que eu clico, ele vem para esta área, e aqui em cima eu posso aqui escrever os outros celulares que eu queira comparar com este Moto G Plus, Moto G Power. No caso, eu vou utilizar aqui o Galaxy da Samsung M30 para comparação, ok? E também o Zenfone da Asus, né? Max Pro M1. E vou clicar em comparar. Olha só, ele vem me dando aqui, cara celular, as características dele. Mas eu vou já, né, como já mostrei da outra vez, eu já vou ir direto na área da bateria, que fica lá embaixo, praticamente no final. Ó, eu vou encontrar ela aqui, ó. Olha que legal. A capacidade dos três celulares é de 5.000 mAh, ok? Mas, como eu falei, não é só isso que importa. Devemos ver duas outras coisas muito importantes, que é o processador e também a resolução. Mas, nesse vídeo, nós iremos só nos atentarmos à resolução. A resolução, vocês conseguem encontrar na área de ecrã. Eu vou aqui encontrar aqui, ó, ecrã. Essa área aqui. Olha só, este celular da Asus, ele tem uma resolução de 1080x2160. O Motorola 720x1520 e o Samsung Galaxy 1080x2340. Tá, ok. E agora, como é que eu vou saber? Bem, olha só, esse Motorola, ele é um HD, uma resolução HD+.
Já esse Zenfone, por ser 1080 por 2160, ele é um formato de Full HD. E aqui o Samsung Galaxy também é um formato de Full HD. Mas aqui no caso, o Galaxy M30, ele tem uma resolução melhor, tá vendo? 1080 por 2160 pixels. E aqui 1080 por 2340 pixels. Se vocês quiserem ter mais conhecimento sobre o que vem a ser o Pixel, dê uma pesquisada depois que vocês vão conseguir entender melhor. Mas, ok. Nesse caso aqui, o celular que me daria mais bateria, mais tempo de bateria, viria a ser o Motorola G7 Power. Por quê? A resolução dele é menor. Por ter uma resolução menor, ele consome menos energia da minha bateria. E isso faz com que ela vá durar mais tempo. Já foi feita até uma pesquisa por algum site, eu vou deixar aqui ele na descrição do vídeo, que esse Moto G7, ele chegou a ter uma bateria de 29 horas, enquanto os outros em torno de 26, 24 horas. Então, assim, um dos maiores fatores que fez ele ganhar tanto tempo de uso, de vida útil, do tempo da bateria, foi a sua resolução. Ele tinha 1 mAh alto, mas uma resolução baixa, fazendo que o tempo de duração da bateria fosse alto, ok? Era isso que eu queria mostrar aqui para vocês aqui na tela do computador.